É um prazer falar com todos que estão me ouvindo, todos os deputados e todos os ouvintes desse país. Senhor presidente, num país cuja extensão de cabotagem tem mais de 8 mil quilômetros, faz-se urgente essa BR do mar. E, além do mais, ela ganha credibilidade porque ela vem com aval do competentíssimo ministro Tarcísio. Essa BR do mar, ela tem como objetivos principais aumentar a oferta de cabotagem, incentivar a concorrência, criar novas rotas, reduzir custos do setor de navegação brasileira e, mais, ampliará em 40% a capacidade da frota marítima dedicada à cabotagem nos próximos 3 anos. E também vai ampliar o volume de contêineres transportados. Então, pelo crescimento do Brasil, meu voto é sim a esse projeto. Muito obrigada, senhor presidente.